Chegando aqui na roça, ó, Rogerinho ali colhendo couve-manteiga. Nessa manhã nublada de sexta-feira aqui atrás de mim, uma plantação linda de alface crespa e ali, ó, Rogerão colhendo couve-manteiga. Essas couves aqui tem exatamente 50 dias que plantamos ela em mudas. E olha o tamanho que elas estão. Bom dia, Rogerão. Bom dia. Sexta-feira, hein? Chegou. Pra nós não tem muita diferença não, né, Rogério? Trabalha de domingo a domingo. É. Rapaz. Rogério, bom dia. Bom dia. Tá saindo quanto aí a dúzia? 20 conto. Do massinho da couve? 20 conto? É. Boa. 20 conto a dúzia do maço que você tá fazendo aí. É. Vamos mostrar pra nós o tamanho do maço. Tem ideia, Rogério, de quantas folhinhas de couve vai nesse maço aí? Não, 20 folhinhas. Tá meio fino ainda. Umas 20 folhinhas? Pô, Rogério, eu tô achando ela bem... Bem bonita mesmo, hein? Tá adubando com o quê? Com cobertura. Cobertura? 25, 15? É. Joga a ureia pura, Rogério, ou não? Parou? Joga. De vez em quando joga. De vez em quando joga. Deve ficar mais verdinha, né? É, né? Tá até valendo a pena, né, Rogério? Porque agora baixou o preço da ureia, ou não? Baixou. É? Boa. Ó, os massinhos dele já tem bastante colhido aqui. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, esse é um maço de couve que ele tira aqui da roça. Uma dúzia desse maço, 20 reais. Rogério, tá valendo a pena a couve? Tá, né? É. Couve é bom também que você vai colhendo, ela vai dando, né, Rogério? Não dá muito trabalho, ou dá? Dá nada. Dá nada, né? Rogério, qual frequência o senhor tá regando aqui? Ou tá deixando por conta da chuva? Não, por conta da chuva. Só por causa da chuva? É. É, aqui na nossa região, toda semana chove, né, Rogério? Tá? Toda semana chove. Hoje, ó, daqui, ó. É chuva, ó. As gotas tudo cheio d'água aqui. Rogério, conta pra nós o que o senhor tem plantado aí na sua horta. Tem couve, coentro, cebola e alface e salsa. Couve, coentro, cebola, alface e salsa. E o que, que o senhor tem colhendo na sua roça? Só couve por enquanto. Só couve por enquanto? Hoje vai tirar quantas dúzias aí? Quatro dúzias. Tô vendo aqui que tem bastante mesmo colhido já, hein, Rogério? Tem. Rapaz, querendo ou não, Rogério, dá um trabalhinho colher também, né? Não dá muito não, né? É colher que você fica meio animado porque vendeu, né? Então você manda a bala. Mas, Rogério, 50 dias essas couves já tá dando muda já? Já tá saindo muda. Já tá saindo muda. O senhor tá aproveitando ou tá só limpando? Só limpando, né? Ele não tá aproveitando as mudas, mas aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui embaixo, ó. Posso arrancar uma, né, Rogério? Aqui, ó. Isso é uma mudinha de couve. Com 50 dias, olha o tamanho das mudas que já tá dando. Quer uma muda de couve dessa? Quer plantar essa qualidade de couve aqui? Eu tenho pra vocês. Chama na descrição do vídeo, tem o nosso contato aí, ó. Eu mando pra você aonde você precisar e eu puder. Temos semente de rabanete também. E temos também o que você quiser. É só chamar aí que nós faz negócio. Aqui ele vai colher ainda. Olha o volume, né? Quero mostrar pra vocês a diferença. E aqui, ó, é a parte já colhida. Deixa eu ver como o volume já diminuiu, né? Ah, e outra novidade ali que o Rogério me falou. Já é a segunda cata que ele tá fazendo aqui nessas couves dele, ó. Aqui nessa parte de trás ele vai catar. Aqui, desse lado ele já catou. Ó, a segunda cata. Com 50 dias, porra, tá bom. E muito bom mesmo. Tá vendendo 20 reais a dúzia. Ele falou que o preço tá bom. Pra mim podia ser um pouco mais caro. Mas enfim, se tá compensando pro agricultor, vale a pena plantar e vale a pena colher. Valeu? Rogerão, esse alface tá vindo bonito, hein? Tá vindo bonito. Quanto tempo faz que o senhor plantou? Vai fazer um mês de domingo, dia 30. Dia 30 faz um mês. Plantar, o senhor plantou e muda. E muda. Tem ideia da qualidade dele? É brida. É a brida, né? É. Meu, brida vale muito, pô. Vale muito mesmo. Plantar, eu vou aproveitar aqui e mostrar um pouco dessa plantação de alface do Rogério pro pessoal. Vem comigo. Olha o tamanho deles. Além de já estar um pouco grande, tá muito bonito, ó. O Rogerinho passou as inchadinhas aqui, ó. Eu conversando com ele ali, ó. Opa! Olha o adubo aqui. Vamos saber o que ele jogou ali. Mas tem 3 dias que ele passou a inchadinha nesses pés de alface. Ó, tá vendo? Aquele ali que eu mostrei não tá tão grande igual esse aqui, ó. Esse tá... Que tá bonito. E a... Falando em boniteza, né? Tô vendo lá no fundo a plantação de salsa dele. Vamos mostrar pra vocês também como tá a salsa do Rogério.
Quero aproveitar também e mandar um abraço aí pro Sérgio. São dois Sérgios, né? Um de Minas Gerais, o outro eu não sei de onde é, mas tamo junto aí, Sérgio. E mandar um abraço também pro Robson. Robson, esses dias conversando comigo, falou: pô, Marco, para aí de receber as notificações do seu vídeo. Infelizmente, às vezes acontece no YouTube, não sei porquê. Mas enfim, conversamos um pouquinho lá. Temos vídeo no nosso canal Dia Sim, Dia Não. Temos shorts também, que é os videozinhos curtinhos Dia Sim, Dia Não. Um abraço também pro Lucas, pra galera de Goiânia lá, Lucas. Tamo junto aí. Na alface aqui, ele usou o mesmo adubo que usou na couve dele lá, que é o cobertura, é o NPK 2515. Aqui é bem comum o pessoal usar esse tipo de adubo. E é comum também usar ureia. Ureia aqui, eles usam bastante. Ó, chegando aqui atrás de mim. Não quero, quero com frio ali. Mas tem plantação de coentro. Desse lado, a alface crespa dele. E nesse taião todinho aqui, ó, que vocês podem ver atrás, é salsa. Bastante coisa, né? Bastante coisa e muito bonito de se ver essa roça aqui. A gente vai ficando por aqui. Te convido a seguir nossas redes sociais, @agronosso. Tamo no Instagram, tamo no Facebook, tamo no Twitter. Valeu? Vem com nós! Colheu, lavou, Rogério? Colheu, lavou. Aqui o senhor dá o quê? Só um mergulho? É, só e... afogar ela. Só afogar ela. E também um tempinho desse aqui, Rogério. Pode deixar ela até no tempo, precisa nem não cobrir, não, né? Não. Tá o calorzão, você coloca uma mantinha úmida. É. Tá certo. Rogério, obrigado por me receber aqui na horta. Tamo junto. Um abraço pra você.